Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje nesse vídeo vou pegar um avião que ele atualizou alguns dias atrás. Que é esse avião que atualizou. Esse daqui. Vou pilotar ele pra vocês verem ele. Se vocês gostam de avião, pode deixar aí nos comentários. Parece que esse avião é um pouquinho rápido. Olha como ele é. Cabe uns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cabe 10 pessoas dentro desse avião, gente. Cabe 10 pessoas dentro desse avião. Espera aí. Vou acelerar um pouquinho. Espera. Espera. Eu vou de Greater Rockford para Perth. Espera. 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 Daí 3, 2, 1 e... Só pra vocês saberem.
Tô quase chegando ali. Não, tô chegando não. Perto é muito longe. Só pra vocês pensarem. Peraí. Tá chegando. Tá chegando.
Tô quase chegando, gente. Tô quase chegando. Quase chegando. Pera. Já cheguei. Já cheguei. Já cheguei. Cheguei! Cheguei, galerada. Cheguei no Import. Vou quase dobrar a esquerda. Pera. Pera. Peraí. Peraí. Escolher esse. E vai ser mais rápido para acabar o vídeo. Pera. Pera. Foi mal, gente. Bom, minha gente, espero que você gostou. Se vocês gostaram do meu vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e tchau!